Hoje eu gostaria de introduzir este tempo de reflexão com uma pergunta extremamente difícil. E a pergunta é: qual é o povo que toma mais vezes banho por semana? Podem tentar adivinhar. Então. Os portugueses não estavam no estudo. Os chineses ficaram em último lugar. O povo que toma mais vezes banho por semana é o povo brasileiro. Segundo um estudo que foi elaborado por uma entidade internacional, este estudo mostra que os brasileiros tomam em média 12 banhos por semana, lavam a cabeça em média 4 vezes por semana e perfumam sempre. Bom, não sei, não era assim tão específico. Este estudo concluiu ainda que a maioria dos países em que a pesquisa foi feita, a quantidade média de banhos por dia é de um banho por dia. Mas os responsáveis por esta pesquisa indicaram outros fatores que poderão ser determinantes para os resultados encontrados. E alguns destes fatores são a umidade e a maior necessidade de se refrescarem. Mas mesmo apesar destas possíveis explicações para a quantidade de banhos, nós podemos concluir com base neste estudo que a higiene é um valor inegociável. Obviamente, os países onde o clima é mais quente tomam banhos com mais frequência. Mas a Rússia, que está dentro daquele parâmetro de um banho por dia, obviamente os russos não tomam banho para se refrescarem. Com uma média de 5 graus, não é bem para se refrescarem. Todos nós nos preocupamos com a higiene do nosso corpo, todos nós nos preocupamos com a higiene das nossas casas, mas raramente nos debatemos com a higiene das nossas mentes. No entanto, a Bíblia diz que uma mente poluída corrompe todas as áreas da nossa vida. Alguns dos maiores génios do mundo desperdiçaram os seus talentos em crises de angústia profunda, tornando-se completamente apáticos e pouco produtivos. E a Bíblia é muito abrangente quando fala daquilo que pode poluir a nossa mente. Mas hoje eu gostaria de me centrar num tema muito específico. E este tema é pensamentos negativos. Então não só vamos olhar para o prejuízo que este tipo de pensamentos causam em nós quando são acumulados, mas vamos falar um pouco de como lidar com este tipo de sentimentos e de pensamentos. E para isto então vamos abrir em Efésios, no Novo Testamento, uma das cartas escritas pelo apóstolo Paulo. E vamos abrir no capítulo 4. E vamos ler do versículo 22 até ao versículo 30. Então eu vou ler. Isto é, devem abandonar os velhos costumes e maneiras antigas de viver, corrompidos por desejos enganadores, e devem renovar a vossa mentalidade segundo os critérios do Espírito. Vivam, portanto, uma vida nova, uma vida digna da nova humanidade, criada à imagem de Deus, baseada na justiça e na santidade que vem da verdade. Por isso, deixem-se de mentiras. Cada um diga a verdade ao seu semelhante, porque todos fazemos parte do mesmo corpo. Se porventura se irritarem contra alguém, não lhe façam mal. Não devem deixar que o sol se ponha sem terem dominado a vossa irritação. Não se deixem apanhar pelo diabo. Aquele que roubava, deixe de roubar. Antes trabalhe honestamente
com as suas próprias mãos para ter que socorrer até mesmo aqueles que não têm o suficiente. Que nenhuma palavra imprópria saia da vossa boca, pelo contrário, que as vossas palavras sejam úteis e edificantes para fazerem bem àqueles que vos ouvem. Não entristeçam o Espírito Santo de Deus. Ele é o sinal com que Deus marcou para o dia da libertação. Qualquer espécie de ressentimento, ira e irritação, bem como toda a espécie de maldade. Sejam delicados e prestáveis, perdoam-se uns aos outros, como Deus vos perdoou em Cristo. Vamos orar. Deus Pai, obrigado. Oh Pai, porque Tu és um Deus que fala ao nosso coração. És um Deus que te revelas através da Tua palavra, revelas-te através da Tua criação. Pai, eu te oro para que, ao longo destes próximos minutos, Tu possas tocar a nossa mente. Pai, possas ajudar-nos a compreender este texto. Pai, guia-nos. Pai, para que este tempo não seja apenas um tempo onde escutamos, talvez boas ideias, mas que possa ser um tempo em que haja uma urgência de aplicar, de mudar, de ser transformados. No nome de Jesus. Amém. Paulo, nestes versículos, faz uma pequena listagem deste tipo de pensamentos negativos. E Paulo aqui então aponta alguns. Vemos o ressentimento, a ira, a irritação, a indignação, a injúria. E muitas vezes, como cristãos, nós lidamos mais com este tipo de pensamentos do que nós gostaríamos de lidar. E em certas ocasiões, nós acabamos mesmo por ser dominados por este tipo de sentimentos. Eu luto com este tipo de sentimentos e de pensamentos todos os dias. Para mim, que tenho um temperamento mais melancólico, é uma batalha não me deixar aprisionar por isto. Então, não vos estou a falar como um perito no assunto, não vos estou a falar como alguém que já venceu esta batalha, estou a falar como alguém que luta com isto todos os dias. Mas um dos aspectos que me tem ajudado nesta caminhada foi a perceber a forma como Satanás se aproveita deste tipo de sentimentos. Foi outro fator que me tem ajudado é perceber que alimentar este tipo de pensamentos é algo que desagrada profundamente o próprio Deus. E por isto Paulo diz que este tipo de sentimentos devem desaparecer do nosso meio. Paulo, no versículo 27, mostra-nos então a forma como Satanás se aproveita deste tipo de sentimentos quando diz que não nos devemos deixar apanhar pelo diabo. E muitas vezes nós deixamos-nos controlar por este tipo de sentimentos porque nós estamos a lutar a batalha errada. É muito fácil nos deixarmos iludir por este tipo de sentimentos. Numa primeira fase, estes pensamentos criam uma certa ilusão em nós. Fazem-nos sentir superiores aos demais. São sustentados por argumentos que validam a nossa atitude. O problema é que este tipo de pensamentos são altamente escravizantes. A Bíblia diz que o diabo veio para matar, para roubar e para destruir. E é este o propósito deste tipo de pensamentos. Pelo menos na minha experiência pessoal, eu sei que quanto mais me deixo levar por este tipo de pensamentos, mais difícil é livrar-me deles. A Bíblia diz que a nossa luta não é contra as pessoas, mas sim contra o próprio Satanás. E muitas vezes nós alimentamos ressentimentos, não controlamos a nossa ira, porque estamos focados naquilo que os outros nos fizeram. Estamos focados nas injustiças que nós fomos alvo. Mas muitas vezes eu tenho que pensar que, por mais que eu tenha razão, este tipo de pensamentos não me estão a fazer bem. E é preciso parar. É quase como tomar veneno e esperar que os outros morram. Outro dos fatores que me tem ajudado neste processo é perceber que este tipo de pensamentos
não devem ser encarados como parte integrante da vida de um cristão. Paulo mostra-nos no versículo 24, quando aborda a importância de nós renovarmos a nossa mente, que nós cristãos fomos chamados para viver uma vida nova. Em Gálatas, outra das cartas escritas pelo apóstolo Paulo, mostra-nos que este tipo de sentimentos e de pensamentos estão fora dos planos de Deus. Não fazem parte da renovação, da transformação que Deus quer fazer em cada um de nós. Este tipo de sentimentos, quando são alimentados com regularidade, desagradam profundamente o próprio Deus. Roubam a alegria da vida do cristão. Impedem-no de crescer naquilo que é o plano de Deus para nós. E se calhar podemos parar agora um pouco e pensar nesta pergunta: qual destes sentimentos negativos nós temos lidado com mais regularidade neste último mês? Ressentimento, ira, irritação, indignação e injúria. Qual destes cinco sentimentos nós temos lidado com mais regularidade nestes últimos tempos? Alimentar e agir com base nestes sentimentos é fazer uma autoafirmação que, por um lado, é perigosa, por outro lado, é pecaminosa. É afirmar que os nossos meios para resolvermos os nossos conflitos interiores e exteriores são muito melhores que os meios do próprio Deus. É basicamente afirmar que nós somos senhores do nosso próprio destino. Somos senhores da nossa própria vida. Neste texto bíblico, Paulo não revela apenas um problema, mas ele mostra-nos como lidar com este tipo de sentimentos. E neste âmbito, nós percebemos que existem mudanças interiores que precisam de acontecer em nós, mas existem também alguns comportamentos que precisam de ser alterados. Paulo, nas suas cartas, fala muito sobre a importância de nós renovarmos a nossa mente. E esta transformação que Paulo fala não é uma transformação rumo ao abstrato. Mas Paulo diz-nos que é uma transformação segundo os critérios do próprio Deus. Paulo mostra-nos que é necessário uma substituição de pensamentos. É quase como puxar o autoclismo. Deus deseja fazer esta operação em nós. Então, o primeiro passo seria, sem dúvida, nós dizermos a Deus que nós queremos caminhar neste sentido, que nós queremos nos juntar a Deus neste processo. E esta transformação é um trabalho que Deus faz no nosso interior. Mas esta transformação, para acontecer, este caminho precisa de ser desimpedido. E isto acontece quando nós começamos a largar aquilo que são as nossas justificações. Quando queremos largar aquilo que são os nossos argumentos. E Paulo, neste texto, ele fala, enfatiza o perdão. E quando Paulo fala sobre perdão, o argumento de Paulo não está relacionado com a justiça. Porque se fosse uma questão de justiça, nenhum de nós estaria aqui. Mas Paulo fala de um perdão que nós não merecemos. Então temos aqui um padrão. Nós devemos perdoar o próximo, mesmo quando nós temos a razão do nosso lado. Deus não nos vai livrar de um patrão para o qual nós não queremos deixar de trabalhar. Deus precisa do nosso consentimento. Precisa do nosso sim. E este sim começa com uma oração sincera. Deus, eu quero perdoar. Deus, eu quero ser mais gracioso na forma como eu me relaciono com os outros. Deus, tira estes pensamentos críticos que são constantes na minha cabeça. Substitui tudo isto por pensamentos que venham de ti. Este tipo de pensamentos tornam-se especialmente perigosos quando são acumulados. E uma boa parte das vezes estes sentimentos ficam amontoados porque nós insistimos em não falar com as pessoas em questão. E muitas vezes nós não falamos porque achamos que a pessoa que nos ofendeu é que deveria tomar o passo e vir falar connosco. Muitas vezes não falamos porque temos medo de ficar ainda mais magoados do que nós já estamos depois daquela conversa. Mas o que acontece com este tipo de postura é que nós vamos acumulando sentimentos negativos até chegarmos ao ponto em que nós já não podemos ver aquela pessoa à frente. Tudo aquilo que a pessoa diz ou faz começa a afetar-nos de uma forma muito pessoal.
E isto torna-nos pessoas extremamente amarguradas e ressentidas. E uma das grandes verdades que nós aprendemos neste texto é que pessoas magoadas não fazem bem àqueles que as ouvem. Das duas, uma, ou atraem outras pessoas amarguradas e começa-se a criar ali um ciclo de murmuração, ou afastam todas as pessoas que estão à sua volta, tornando estas pessoas ainda mais ressentidas. Paulo diz de uma forma muito clara para nós pararmos de mentir, para nós evitarmos cinismos e deixarmos de ser hipócritas. Para mim, esta é uma área extremamente difícil. Mas tenho percebido que, ao deixar de falar, na realidade eu estou a impedir as pessoas de crescerem. Começa a amontoar lixo na minha mente, porque a boca fala daquilo que o coração está cheio. A tendência é irmos falar com pessoas que não têm nada a ver com o assunto. E começamos a perceber o rastro de destruição que começa aqui a ser formado. Paulo diz que nós não devemos agir ou falar com base na nossa irritação. Então, a melhor altura para ir falar com alguém não é com certeza quando nós estamos a fervilhar por dentro. A ideia aqui apresentada por Paulo não é apenas aliviar a nossa consciência. Não é ficarmos apenas bem connosco mesmos, independentemente de como é que o outro fica depois da conversa. Paulo chama-nos a atenção que nós fazemos parte de um corpo. O texto diz que nós precisamos de resolver os nossos conflitos, mas também revela como é que nós podemos fazê-lo. E Paulo diz que nós devemos ser delicados e devemos ser prestáveis. Nós podemos falar a verdade de uma forma direta, de uma forma transparente, sem destruir a pessoa que está à nossa frente. Muitas vezes pensamos que ser diretos com alguém passa por dizer tudo aquilo que nós temos na cabeça da forma que nós queremos. Mas ser delicado com alguém passa por falar a verdade sem ofender o próximo. Mas quanto mais cheios estamos de pensamentos negativos, mais difícil fica de falar de forma delicada. Neste tipo de conversas, é importante também irmos prontos para ouvir. Já me aconteceu, e certamente também já aconteceu convosco, que quando nós vamos ter este tipo de conversa com alguém, nós percebemos que afinal não tínhamos tanta razão como nós pensávamos ter. Ou que o outro também tem razões para estar magoado e não apenas nós. Mas o que acontece é que com o ressentimento e a mágoa que nós fomos acumulando, e também com o nosso ego em alta, isto impede-nos de ver o outro lado. Mas a grande ênfase de Paulo é, sem dúvida, para não nos deixarmos dominar por estes pensamentos negativos. Então, já percebemos os prejuízos que este tipo de sentimentos trazem? Já percebemos a forma como Satanás se aproveita deles? Acabamos de ver algumas dicas de como lidar com estes pensamentos. E Paulo então reforça que estes conflitos interiores precisam de policiamento. É uma batalha que nunca vai ser vencida. É preciso vigilância apertada. E o facto de nós sermos um corpo mostra-nos também que nós podemos contar com outros irmãos nesta jornada. Tiago diz-nos, Tiago, outro dos autores do Novo Testamento, diz-nos que nós devemos confessar os nossos pecados uns aos outros para sermos curados. Nós não podemos deixar chegar ao ponto em que estes pensamentos começam a escravizar-nos. Não podemos deixar chegar ao ponto em que começamos a afastar-nos dos outros porque estamos constantemente a cobrar demais. Não podemos deixar chegar ao ponto em que começamos a afundar-nos num estilo de vida cada vez mais depressivo. Muitas vezes os nossos comportamentos não exteriorizam aquilo que vai no nosso interior. Podemos continuar a ser delicados, podemos continuar a ser prestáveis, mas estarmos completamente dominados por sentimentos de autopiedade. E quando este tipo de sentimento é nutrido de uma forma constante, isto pode vir a gerar complexos de perseguição. E o que é isto de complexos de perseguição? É quando nós percebemos que todo o mundo, ou pelo menos um grupo de pessoas, está contra nós, mas é algo que se passa apenas dentro da nossa cabeça. Ou pode vir a gerar
uma completa apatia. Talvez alguns de vocês conheçam pessoas que a vida delas parou em certa altura. Elas já viveram mais anos do que. Já viveram mais anos, mas a sua vida parou num certo episódio. Há uns tempos atrás, 2 semanas atrás, estava a ver um documentário que falava sobre acumuladores. Basicamente, são pessoas que têm uma tendência para acumular tanto lixo em casa que nem se vê o chão. E num dos episódios que eu estava a ver, era um homem com cerca de 30 e poucos anos. E este homem encheu a casa com brinquedos, coisas que lhes faziam lembrar um período da adolescência e da juventude, quando tinha mais ou menos 15 anos. E nestes episódios tem sempre uma psicóloga que ajuda no processo de limpeza da casa. E quando ele estava a falar com a psicóloga e a contar um pouco da sua vida, a psicóloga fez-lhe perceber que, na realidade, a sua vida tinha parado aos 15 anos. Tudo por causa do episódio em que ele não conseguiu perdoar o seu pai. Ele já tinha 30 e poucos anos, mas a sua vida ficou ali paralisada naquele momento. Este é um exemplo mais extremo, mas é fácil chegar lá. A nossa mente é um campo de batalha. A Bíblia diz que aquilo que se passa na nossa mente afeta todas as áreas da nossa vida. E o conselho que nós recebemos da Bíblia, no Velho Testamento, no livro de Provérbios, é que nós devemos guardar a nossa mente. Então é importante percebermos que estes sentimentos negativos, quando acumulados, são uma arma de Satanás para impedir o cristão de viver a vida que Deus planeou para aquela pessoa. Estes pensamentos não fazem parte do que Deus planeou para aqueles que são seus filhos e, por isso, não devem ser encarados com normalidade. Deus chamou-nos a vigiar a nossa mente e a abdicar dos argumentos que nos impedem de perdoar. Nenhum cristão vai viver a vida que Deus planeou para si de uma forma plena enquanto tiver a sua cabeça sempre cheia de lixo. E por isso o meu conselho é: pede ajuda a um irmão aqui da igreja, se for necessário. Procura perdoar por mais que custe. Pede a Deus que substitua os teus pensamentos por pensamentos saudáveis e que agradam a Deus. Deus chamou-nos para viver uma vida nova, uma vida de liberdade. E o apelo constante que nós vemos nas cartas de Paulo, do apóstolo Paulo, é: não se deixem escravizar novamente. E para não chegarmos a este ponto em que nós estamos como escravos, nós precisamos de vigiar a nossa mente. Precisamos ter atenção à higiene da nossa mente. Vamos orar. Deus Pai, obrigado pela Tua palavra, Senhor. Pai, pela forma como ela nos ensina, pela forma como ela nos conduz. Pai, te oro para que Tu possas continuar este trabalho de libertação em nós, Senhor. Sabemos que é muito fácil alimentar este tipo de sentimentos e de pensamentos na nossa cabeça. Pai, é muito fácil ficarmos ressentidos com alguém e, de repente, aquilo que era uma pequena coisa se transforma em algo que nós não conseguimos deixar de pensar. Pai, por isso, a minha oração é que, como igreja, possamos dizer sim. Queremos caminhar neste processo de libertação, em que Tu não só trabalhas no nosso interior no sentido de não nos deixarmos afogar neste tipo de sentimentos, mas também nos ajudas a ajudar outros neste sentido. Ajuda-nos a ser um corpo. Obrigado por tudo, no nome de Jesus. Amém.